Hoje é dia de abrir mais 10 pacotes aqui do álbum da Liga. E você, viu esse vídeo? Cara, o vídeo anterior a gente mostrou o álbum, mostrou o quê? Pacotinhos. E foi o quê? Foi o presente que eu recebi da Panini. Muito obrigado, Panini. Vamos então abrir o quê? Mais 10 packs? Mas antes, roda a vinheta. Meus queridos, mais 10 packs, então vamos distribuir esses packs aqui, vamos distribuir, que agora vai vir Vini Júnior, vai vir Rodrigo, vai vir o Leva, só os bons de bola vai vir agora. Vamos ver? Ó, o primeiro aqui, ó, dois hombres, gol, mas nenhum é o que eu quero, hein? Ó o Falcão. Aqui, ó, do Betis, o Joaquim Sánchez. E aqui mais dois jogadores do Espanhol. Cabrera e o Espósito. Meus queridos, será que eu não vou tirar nenhum craque? Sabe aquela minha pasta de craque? Pô, qual que daria certo? Daria certo o Rodrigo, o Vini Júnior, o Lewandowski. Eles têm que chegar aqui, pô. Jogador aqui do Espanhol ou do Sociedade? Que é do Sociedade, né? Juan Cruz, Miguesa. O Herrera e o Serve. Ai, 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 bicho mania. Será que não vai vir nenhum Leva, mano? Vamos ver? Aqui, ó. Ó, oh, babá. Fala comigo, babá. O Herai Comerte. Olha o nosso treinador da seleção brasileira, cara. Ah, essa aqui vai ser a thumb. Vai ser tipo assim, ó. Tirei. É, sei lá. Tirei o treinador da seleção brasileira. Que da hora, hein? Ancelotti. Pedro aqui, top star. E aqui mais um jogador, né? O Zarraga do Bilbao. E espero que vocês estejam gostando do vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Passe o canal para o seu amigo. Passe o vídeo para o seu amigo. Ó o Cavani, hombre gol. Trejo. Canadá. Perde o Canadá, Real Betis. O escudo. O escudo do Albacete. Ixi, olha essa figurinha do Benzema, hein? Ai, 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 ai. Vai devagar, Benzema. Vamos, então, ao próximo pack. Agora. Vamos acreditar. Quem veio? Foi o Conde. Agora. O Gomes. Agora, Rodrigo. Não é, não. É o Martinez do Bilbao. E aqui... Femenia e o hombre gol, que é o Borja Iglesias. Mano, mais 5 packs, cara. Vamos acreditar, time. Mano, tem que ter uma positiva vibração no rolê, né? E aí, vai ou não vai? Um dos três vai estar aqui. Ou o Rodrigo, ou o Vini Júnior, ou o Leva. Agora, nesse instante. Puado. Não. Juanmi. Não. Agora. Luiz Felipe. Mano, pode botar fé. Pode botar fé. O Reina. Sei não, viu? Tô achando que em 20 packs eu não vou tirar nenhum dos três, cara. Mas vamos lá. Pelo menos o escudo do Barcelona, do Real, tem que vir. Ó, do Vila Real, o Danjuma. O Morales. O Oscar Rodrigues. O escudo do Cádiz, né? E o treinador, o Alguacil. Emmanuel e Alguacil. Últimos três packs. O trem não tá fácil pra nós, não, tá? Não tá fácil, não. Agora, hein? Aqui veio! Meus queridos e minhas queridas, é a primeira figurinha muito especial, porque vai pra minha coleção pessoal. Ele mesmo é o Lewandowski! Lewandowski! Aí sim, bebê! Dei sorte agora na reta final. Jogador aqui do Valencia, o Boyer, o Rudiger. Nossa, imagina se fosse o Vini Júnior, o Rodrigão. Não é. E o David Chiu. Meus queridos, ainda temos mais 2 packers. Ah, agora já deu bom, cara. O que vi agora é lucro. Vamos ver. O jogador Fernandes. Essa equipe aqui não tinha saído nenhum, hein? Homem gol, né? O União, a equipe do Sociedad. O Raul Garcia e o De Jong.
Ai, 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 ai. Mano, acho que eu tirei numa repetida, tá? Só falo isso. Último pack. Último pack. Último pack está aberto. Último não, né? Porque no vídeo anterior eu mostrei esse aqui que vai lá pra minha coleção. Mas esse aqui é o último que eu vou abrir hoje. Oroz. Putz. Williams. Munir Haddad. Ai, eu não tenho muito isso aqui não, viu? Às vezes eu perco um pouco o quê? O quê? É, Gonçalo, agora, hein? Olha o Renier, a galera do Flamengo. Meus queridos, então abrimos muitos, mas muitos pacotinhos. Lembrando que, o que esse álbum tem de diferencial? Mano, tem essas figurinhas aqui, né, tipo do Homem Gol. Diferente, mano, no mínimo diferente. O escudo, bacaninha, é simples, não é brilhante, mas eu achei bacana também. Tem o quê? Tem tipo um Top Stars, né, então a estrela também vem, certo? Também tem o quê? Tem treinador. Vou pegar aqui um treinador, eu queria achar o Ancelotti, mas não é tão simples assim, né? Aqui, ó, o Benzema, esse aqui também foi show. Tem treinador. Aqui, ó, o Ancelotti aqui, ó, perfeito. O Ancelotti. E o que, que mais tem? Será que eu mostrei todo? Ah, tem aqui perfilado também, ó. E, lógico, jogador convencional. Mano, eu gosto sempre de dar uma nota, tá? Eu não gosto de ficar em cima do muro, não. Eu vou falar que eu gostei mais desse álbum do que os álbuns passados da Liga Espanhola. Eu vou dar uma nota 8. 8 ou 8,5. Fácil, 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 sem pensar, tá? E você? Qual seria a sua nota dessa coleção? Deixa aí nos comentários. Vício Mania Figurinhas, forte abraço, tamo junto, é nóis. E até o próximo vídeo do canal. Fala comigo, bebê, e faz o vapo vapo. Tamo aqui de boa, né? Gravando. E aqui, ó. Ó, a preocupação do gatinho. Oi, gatinho! Oi, gatinho! Vai, mexe a pontinha, mexe. Ó, oh, mexinho. Tchau, gatinho. Dá uma meadinha. Como que mia? Miau! Vamos ver se o dente tá limpo. Vamos ver se tá limpo o dente. Vou mostrar pra galera. Vou mostrar aqui, ó. Ó, ó, a presa. Ah, essa aqui é muito malvada. Tchau, tchau, Sofia. Até mais. Falou. Abraço. Fui.